mais um Cozinhando com Nani. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer sequilhos de leite em pó. Anotem aí os ingredientes. São precisar de 2 xícaras de chá de amido de milho, 1 xícara de chá de farinha de trigo, 1 xícara de chá de açúcar, 1 xícara de chá de manteiga ou margarina, 2 ovos e 1/2 xícara de chá de leite em pó. Em uma tigela acrescente os ovos e o açúcar. Misture até vocês não sentirem mais nenhum gruminho de açúcar no fundo da tigela. Prontinho. Acrescente a manteiga ou margarina, o leite em pó, a farinha de trigo e o amido de milho. E agora não tem jeito, é mão na massa. Agora eu vou mexer até juntar bem todos os ingredientes. Vocês percebem que ela não gruda mais nas mãos, ó, minhas mãos estão limpinhas. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha que massa linda que fica, pessoal. Aqui eu tenho a minha forma, eu untei o fundo com um pouquinho de margarina e farinha de trigo. Então, agora é bem facinho, pessoal. Eu pego um pedacinho da massa e enrolo na palma da mão. O tamanho fica do gosto de vocês. E coloco aqui na assadeira. Deixa sempre um espacinho entre elas. E agora, com um garfo, eu venho e faço uma marcação. Fica bem bonito, pessoal. Agora eu vou levar em forno pré-aquecido a 180 graus, de 15 a 20 minutos, ou até levemente dourado aqui na parte de baixo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, quando eles estiverem levemente dourados, já está no ponto certinho. E olha como solta facinho da assadeira, pessoal. Vocês de pertinho. Olha isso, pessoal, que delícia! Obrigada pela companhia, já deixe o seu like, se inscreva no canal se vocês ainda não forem inscritos, compartilhem o vídeo com seus amigos nas redes sociais e ativem o sininho, assim você não perderá o meu próximo vídeo. Beijos!